Oi, voltei. Para quem não me segue nas redes sociais, o meu Instagram é Vanessa Oliveira Costura. Hoje eu vou trazer para vocês um vestido no tom que tá super em alto, uns tons terrosos, né? E com o uso de cordões, que também tá em alta, tá usando muito nas vitrines. Vou pedir para vocês me deixarem dar o like, que me ajuda muito. Vão aprender a fazer, é fácil. Vem comigo. Bom, eu tinha 1 metro de viscose. Vou dobrar e vou dobrar mais uma vez. Dobro e dobro de novo. Observe que a auréola está na parte de baixo do tecido, porque eu quis cortar no atravessado por causa do desenho, tá? Do tecido. É uma viscose de primeira. Eu vou pegar um vestidinho que eu tinha em casa, que é também de tecido, é renda esse vestido. E eu vou me basear nele para poder cortar. Corto reto, ombro em diante. E na parte de baixo do vestido, eu venho meio que na diagonal, cortando até mais ou menos a altura da linha da cava e contorno criando uma manga, assim. Com isso eu vou ter frente e costas cortados no mesmo tamanho, no mesmo formato. Agora eu vou mostrar para vocês que eu vou aumentar um pouco o decote de uma das peças, porque seria parte da frente. E agora sim eu vou costurar frente com costas. Vou posicionar para vocês verem. Costuro os ombros e as laterais normalmente. Depois de costurar, eu vou ter esse resultado. Já tá costuradinho, tá pelo avesso. E eu vou pegar uma faixa de 15 centímetros de altura, por mais ou menos 1 metro de largura. Vou dobrar e vou costurar ela todinha, como se fosse uma faixa mesmo. Só vou deixar um espacinho sem costura. Vou mostrar aí pra vocês que eu vou deixar um espacinho sem costura pra ter que cortar com a tesoura o pedaço que ficou. E com esse espacinho sem costura, vai ficar um buraco. E é por ali que eu vou desvirar minha faixa, tá? Então eu venho com um dedinho mesmo, vou empurrando o tecido até aquele buraco para poder desvirar a faixa. Isso vai ter que ser feito dos dois lados para ter a faixa aí totalmente desvirada. Desvirei, faça isso dos dois lados e vamos adaptar essa faixa à linha da cintura do vestido. Então no vestido, vocês vão ter que vestir o vestido para saber mais ou menos aonde vocês vão colocar essa faixa. E vocês com isso vão pegar com auxílios de alfinetes e vão prender essa faixa para poder saber onde vai ter que costurar ela, tá? Vai ter que ser feita uma costura fazendo com que fique um espaço só no meio para poder passar o cordão, tá? Então nós vamos prender essa faixa ao redor da cintura do vestido. Então testem o vestido em vocês, já dá para testar porque já está costurado e observem mais ou menos aonde é a altura da cintura para poder criar aí prender essa faixa na linha, no, na altura certa. Depois de prender, vou ter esse resultado, ó. Vou mostrar pra vocês exatamente aonde foi costurado, porque não sei se tá dando pra ver no vídeo. Ó, agora vai entrar a imagem. Ali. Costurei tudo assim e deixei um buraco bem no meio, né? Um espaço no meio pra poder passar o cordão. Vocês podem usar um grampo de cabelo para auxiliar e passar esse cordão ao redor de toda a cintura. Depois de passar o cordão, eu já vou ter, vou apertar, né? Amarrar e vai dar esse efeito aí de acinturado no vestido. Bom, uma outra faixa feita do mesmo jeito que eu fiz a da cintura, eu vou cortar só com menor, eu vou prender ela ao redor, dobrar e prender ela ao redor da manga, tá? Então eu dobrei, ela já estava toda fechada e eu dobrei e prendi, costurei. Depois de costurar, eu vou ter esse resultado, ó. Como é que vai ficar? E o espaço que eu deixei de encontro das faixas foi bem no meio da frente, para poder quando passar os cordões, né, o cordão, na verdade, eu poder amarrar e ficar aquele laço bonito bem aí no meio, bem na parte da frente. Tá vendo? Ó, vou mostrar para vocês como é que ficou. Para fazer o acabamento do decote, é só virar novamente e costurar, bem fininho. E aí eu consigo mostrar para vocês a manga lá. Como é que fica bonitinho. Assim. Essa é a minha costura. Obrigada por assistir e até a próxima.